Olá, bem-vindos a mais uma semana no Conversando com Maísa, aqui todo mundo firme e forte para discutir sobre a vontade divina e a sua vontade. Bem-vinda, Maísa e Leandro, um prazer estar aqui com vocês mais uma vez, graças a Deus. Eu escolhi, Maísa e Leandro, um trechinho de um poema maravilhoso do Braulio Bessa, muito conhecido, que se chama Recomece. Quando a vida bater forte e sua alma sangrar, quando esse mundo pesado lhe ferir, lhe esmagar, é hora do recomeço, recomece a lutar. Quando tudo for escuro e nada iluminar, quando tudo for incerto e você só duvidar, é hora do recomeço, recomece a acreditar. Quando a estrada for longa e seu corpo fraquejar, quando não houver caminho, nenhum lugar para chegar, é hora do recomeço, recomece a caminhar. Quando você cair, ninguém lhe amparar. Quando a força que é ruim conseguir lhe derrubar, é hora do recomeço, recomece a levantar. E quando a falta de esperança decidir lhe açoitar, se tudo que for real for difícil suportar, é hora do recomeço, recomece a sonhar. É preciso de um final para poder recomeçar. Como é preciso cair para poder se levantar. Nem sempre engatar a ré significa voltar. Remarque aquele encontro, reconquiste um amor, reúna quem lhe quer bem, reconforte um sofredor. Reanime quem está triste e reaprenda na dor. Recomece, se refaça, relembre o que foi bom. Reconstrua cada sonho, redescubra algum dom. Reaprenda quando errar, rebole quando dançar. E se um dia lá na frente a vida der uma ré, recupere a fé e recomece novamente. Bem-vindos, queridos. Esse Braulio é maravilhoso, meu Deus do céu. Show, show, show mesmo. Muito bonito esse poema. Muito bacana mesmo. E eu acho que o cerne desse poema é a vontade, né? A vontade que você tem que ter, a perseverança que você tem que ter para sempre recomeçar, né? Entender que a vida vai ser essa dificuldade, vai ser essa reconstrução, esse refazer de coisas até a hora que a gente conseguir construir uma base sólida, verdadeiramente sólida, e entender que essa base sólida não é material, mas sim espiritual, sentimental, é por dentro e não por fora. E aí, mas esse nosso querido tema, vontade divina e a nossa vontade, eu acho que em algum ponto eles caminham juntos, né? Que ponto é esse? Que ponto é esse que a vontade divina e a nossa vontade caminham coladinho? Eu acho que é quando nós temos a noção real do que é felicidade e a vontade divina nos criou para sermos felizes. Aí é que a gente se encontra, mas demora muito, demora demais. E a gente luta o quanto pode contra essa vontade divina. Porque a coisa mais desconfortável é quando você escuta alguém te dizer, depois que você passa por uma coisa, foi a vontade de Deus. Ah, não faça isso nunca, sabe? Enterro, em velório, você chegar, segurar a mão da pessoa e dizer: foi a vontade de Deus, nós temos que aceitar. Imagine se naquela hora, sabe, você vai aceitar que perder aquela pessoa foi vontade de Deus, gente. Você não aceita, sabe? E olha, eu me lembro da nossa adolescência, dentro da comunhão espírita, quando estudávamos doutrina espírita, tinha muito aquela coisa assim de: tudo que me acontecer, eu não vou poder mudar, porque vai cair como uma hecatombe em cima de mim. Só que os espíritos perceberam que era hora de fazer a gente pensar melhor. E as próprias obras psicografadas começaram a nos trazer outras questões. Como dizer que num acidente em que todo mundo estava embriagado, foi a vontade divina que fez todo mundo desencarnar naquela hora, daquele jeito? Você realmente pode afirmar isso? Que era a hora daquelas pessoas desencarnarem? Daquela maneira horrível? Sabe? No dia seguinte, tem gente recebendo mensagem psicografada do rapazinho que desencarnou. Olha que lindo! Era mesmo a hora deles. Era vontade de Deus. Já mandou uma mensagem, não sei aonde. Eu já vi coisas tremendas, absolutamente erradas, em que as pessoas acreditavam. Acreditavam por conveniência delas. Por ignorância também. Então, tem hora que a vontade divina pode até se fazer na nossa vida, mas a gente reage. Porque existe uma vontade dentro de nós que não é a vontade divina ainda.
não é a aceitação ainda, sabe? A gente sabe que podia ter sido diferente. E quando a gente sabe que podia ter sido diferente e que podia ter sido melhor, a gente começa a assumir uma consciência da nossa parte, daquilo que cabe a nós, daquilo que nos cabe fazer ou não deixar que aconteça pelo nosso desequilíbrio, pelas nossas loucuras. Então, sabe, o que mais extraordinário no Pai Nosso que Jesus ensinou aos discípulos é: seja feita a vossa vontade. Eu acho isso tremendo, porque é dizer, e não a minha. Mas ele sabia muito bem que não estava falando para nós daquela época. Estava falando para nós dali há muito tempo, quando a gente simplesmente aceitasse isso, né? Perguntaram uma vez ao Chico, quando você erra, o que você faz? Ele diz, no dia seguinte eu sento e digo, Jesus, aqui estou eu mais uma vez. Começando de novo. E no fundo, quando a nossa vontade é contrariada, nós ficamos muito chateados, para dizer o mínimo. Até que o tempo, às vezes, nos mostra que aquilo foi mesmo uma vontade melhor do que a nossa vontade. Mas aí, só quando você tem a compreensão disso. Porque quem não tem... Olha, Valério, há muito tempo atrás, num pequeno livro psicografado pelo Chico, na década de 60, dizia que nós somos como o bebê que vai para a banheira, cheio de sabão, a mãe diz, não passa a mão no olho, porque vai arder. A partir do momento que a mãozinha está com sabonete. E a primeira coisa que a criança faz é passar a mão no olho. E aí arde e ela pá, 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 joga água para fora da banheira porque ela não se conforma com a dor que ela está sentindo. Mas ela foi avisada. Então, nessa coisa simples, Valério dizia que éramos assim todos nós. Todos nós éramos assim. Avisados muitas vezes da vontade divina, nós recusávamos a vontade divina. Fazíamos exatamente aquilo que a vontade divina dizia que nós não devíamos fazer. E ainda reclamávamos e jogávamos água para fora da bacia. Depois nos cabia recomeçar. Então, felizes de nós quando a vontade divina for algo que nós aceitemos e ainda digamos... Eu sei, meu Deus, e você sabe que a minha vontade era outra, mas como a sua vontade é superior à minha, então ela se fez na minha vida e eu a aceito. Mas vai demorar. Com certeza vai demorar para quase todos nós essa concepção, a beleza dessa aceitação, de nos esvaziarmos de nós, para nos enchermos de Deus. Porque, no fundo, aceitar a vontade de Deus é isso. É nos esvaziar das nossas vontades, dos nossos quereres, que ainda são tão bons de se querer, para nos enchermos do querer de Deus. Mas aceitar essa vontade divina é uma coisa muito difícil para a gente, né? Principalmente as pessoas que fazem projetos de vida, de relacionamento, de criar família. Nós temos uma amiga que enviou uma mensagem para a gente no YouTube. Amigo, sou espírita há anos. Trabalho arduamente na Seara do Bem, mas não consigo engravidar, Maíse. E hoje isso está me pesando muito, principalmente no meu emocional. O que fazer para que meu coração aceite essa vontade de Deus em minha vida? Será um karma antigo? Quem sabe... Você optou por essa solidão de não ser mãe para tornar seus os filhos de outras pessoas. Nisso eu acredito, sinceramente. Que às vezes o nosso sonho se frustra porque estamos sendo chamados a estender o nosso olhar na direção de quem nós podemos amar, sem estar ligado a nós biologicamente. Isso é
tão enfraquecedor, isso é tão pequeno, acreditar que só os filhos que nascem de nós são nossos filhos. Meu Deus do céu! Aliás, em muitos casos, não são. Porque vem como nossos filhos aqueles resgates assim, esses sim, né? Às vezes vontades divinas de que nos enfrentemos com o nosso passado e são filhos que sequer merecem esse nome ou podemos assim denominá-los. Mas quando a vida tem outra proposta para nós, nós realmente tentamos de todas as maneiras e aquele sonho não se realiza. Mas nunca é no sentido da nossa frustração absoluta, da nossa desilusão, de ficarmos depressivos. É sempre propondo um outro sonho, um sonho maior. Sabe? Se você não quiser trazer para junto do seu coração alguém... E olha, não falo de crianças recém-nascidas abandonadas, não. Falo de meninos e meninas de 3, 4, 5 anos que nunca são adotados pela idade que têm. Se há uma coisa que existe nesse país, é a solidão das crianças que foram um dia deixadas em algum lugar e que sabem que até os 18 anos vão estar ali naquele abrigo porque ninguém vai se interessar por elas. Sabe, você trazer para junto de você alguém assim, que precisa de você tanto quanto você precisa dela, é extraordinário. Mas se mesmo assim você não quiser, vá a uma instituição. Sabe, dedique um dia da sua semana, 2 dias da sua semana, o que lhe custará em estar junto dessas crianças. Para elas será o paraíso um pouco da sua atenção. Para você vai significar a construção de um futuro certamente feliz, que nem será, talvez, ter filho. Eu já recebi e-mail de gente dizendo assim, se eu frequentar um lar de crianças, você acha que eu engravido? E o espírito amigo do meu lado dizendo, veja a que ponto chega, às vezes, o egoísmo do coração. A pessoa vai negociar o que de bom ela possa fazer em troca de alguma coisa que ela quer muito. E, obviamente, não é o seu caso. Senão você não escreveria. Você pretende, você propõe para a sua própria alma uma vida nova. E não duvide, a vida nova muitas vezes não é a realização do nosso sonho. É um sonho maior. Um sonho que a vida nos propõe. Eu te desejo isso. Que você ame acima do seu próprio sentido de amor. Sabe? Porque amar um filho, no fundo, é uma coisa egoísta. Porque, meu Deus, é o seu filho, você vai fazer o quê? Né? Aliás, conheci pessoas ao longo da minha vida que tiveram filhos em situações adversas e diziam, não, eu tive porque eu sou espírita. Eu jamais tiraria. Eu jamais faria um aborto. E passaram a vida inteira dizendo àquele filho, nossa, o que teria sido a minha vida se você não tivesse nascido? Vocês pensam que isso não existe? Existe. É inacreditável, mas existe. Pessoas que alegam a religião para não ter abortado e abortam o filho que deixam nascer a vida inteira. Então, o ser humano não é mole. Eu confesso a vocês que se eu fosse Deus, já teria desanimado. Mas como ele é Deus, não desanima. Essa força que nos criou e que denominamos Deus, com certeza vai te apontar caminhos. E o caminho que está te apontando não é a da não realização do seu sonho, simplesmente. É a de viver uma realidade de luz, onde você vai se transformar em mil na direção de tanta gente que você pode amar e ajudar. Eu tenho certeza que o seu desafio é esse e que você vai conseguir. Não vai, meninos? Maíse, a Vanessa, ela nos escreveu, pode usar o nome, né? Ela disse que mora no Mato Grosso. E o Centro Espírita, nesse momento, é fundamental para manter a sua sanidade mental num local de pessoas tão difíceis. Enfim, Maíse, tenho muitas dúvidas. E uma delas é sobre o trecho, observar os pássaros no céu. Mesmo com todos os estudos com o tema,
Observai os pássaros no céu, que eu não esqueço. Vejo tanta miséria que só aumenta cada vez mais. Então, como não ficar preocupada? Os estudos diziam uma coisa, mas a vida mostra outra. Por que tanta miséria no mundo, se somos tão importantes? E os pássaros que não trabalham têm o que comer? E por que muitas pessoas não têm? Leandro, responde um pouquinho, mas eu tenho certeza que você vai dizer a ela que talvez os pássaros sejam mais preocupados uns com os outros e solidários do que nós somos. Por isso que entre eles a miséria não existe, porque eles respeitam a natureza e a própria necessidade. Cada um só usa o que precisa mesmo. Não é por aí o caminho, meu amigo? Por aí, claro, por aí o caminho da solução. E a gente tem que lembrar que os pássaros não têm essa complexidade que o ser humano tem. E o nosso pai atende a nossa necessidade de acordo com o que realmente cada um precisa, não com o que cada um imagina precisar. Tem uma grande diferença nisso. Tem uma grande diferença mesmo nisso. E se o mundo ainda é hoje muito injusto, nossos olhos observam muita injustiça, não é porque Deus está ausente. Não. Ele está muito, muito, muito presente. Só que a presença dele não é se interferindo no nosso livre-arbítrio, nas nossas escolhas diretas. Ele está presente criando sempre novas oportunidades. Tanto é assim que a gente conhece histórias de pessoas que não tinham nada, nada mesmo, sem lar, sem ter o que comer, e tiveram uma grande história de sucesso, uma grande mudança na vida. Ajudam e continuam ajudando a família e vários amigos. Lembrando que sucesso não é ser bem sucedido financeiramente falando, mas sucesso é construir uma vida harmoniosa e amorosa ao entorno de si mesmo. Esse é o verdadeiro sucesso que nós ainda não entendemos. Então, tem vários irmãos desses que estão nessa situação, assim como tem vários irmãos que nasceram num berço de ouro e também conseguiram construir uma história de sucesso verdadeiro. Conseguiram colocar amor e harmonia tudo em volta de si. Como também existe o oposto. Irmãos que nasceram em berço de ouro e que não conseguiram construir essa história de sucesso para suas próprias almas. Que preferiram o caminho do egoísmo, do orgulho, da raiva, da não aceitação. Como também tem irmãos que nasceram em berços que faltava tudo e caminharam pela mesma escolha, pelas mesmas opções. Então, na verdade, tudo isso vem da nossa alma. Lógico, se o mundo, se as pessoas, se todos nós fôssemos todos mais amorosos, realmente não haveriam pessoas onde não haveria lugares onde faltaria comida, não haveria lugares onde não teria uma coberta para cobrir as pessoas. Todos nós pensaríamos não na nossa felicidade, mas na felicidade de todos. Não na minha exclusiva, mas na felicidade da minha família, do meu vizinho, do meu bairro, do meu país. Nós ainda pensamos na felicidade exclusiva. Eu quero ser feliz, custe o que custar. Olha que ideia. Custe o que custar. Os fins não justificam os meios. Não é porque eu quero ser feliz que eu vou pisar na vida dos outros, que eu vou prejudicar alguém, que eu vou escolher caminhos sombrios para atravessar. Não. O que eu tenho que entender é que eu tenho que ser melhor no aqui e no agora. Que eu tenho que tentar ser feliz no presente que me existe. Porque é ali onde Deus está vivo. Deus está vivo no agora, nesse momento na sua vida. Ele está presente e atuante agora. Ele está dando uma oportunidade para você nesse exato minuto. Você tem que aproveitar e sentir a presença dele para fazer o seu melhor. Pode ser que o seu melhor seja dar um sorriso para alguém, que lhe pede uma ajuda. Pode ser que o seu melhor seja dar o ouvido para alguém da família que esteja em dificuldade. Pode ser que o seu melhor seja reconhecer uma dificuldade que existe em você e procurar a ajuda. Pode ser que o seu melhor seja doar algo para alguém, para uma instituição, ou para algum irmão que passe e que peça a sua ajuda. Seja qual for a oportunidade que surgir na sua vida, lembre sempre que não há como ser verdadeiramente feliz, ou seja,
ter uma paz verdadeira de coração, tendo a noção que alguém que você ama está em sofrimento e que você não está fazendo nada por isso. Não há como saber que alguém que eu amo sofre muito e eu estou parado, estagnado, sem pelo menos fazer uma oração por ela. Então, que possamos ter este conhecimento, esta habilidade, e entender que nessa passagem, onde Deus provém tudo aos pássaros, né? Por que ele não vai prover ao homem? Ele provém tudo a nós. Porque a nossa necessidade, na verdade, não é a de alimento. Não é a necessidade da coisa material. A nossa necessidade é do alimento espiritual. Por isso que Jesus falava, eu lhes ofereço o pão da vida. O pão da vida. O pão da vida, o alimento da vida, é o alimento espiritual. É o alimento de dentro e não de fora. Então, vamos ficar mais atentos a isso. Porque o nosso Pai sempre está presente, sempre tem a vontade de nos ver felizes, como a Maíse já colocou com carinho aqui para a gente. O que falta é nós também escolhermos sermos felizes de verdade. Aí está a disparidade. Por isso que, já que é o planeta de provas, né, Leandro? Leandro, ele é fofo por dentro. Eu sou só fofa por fora, não sou por dentro. Então, vou lembrar de outra coisa. O escândalo é necessário, mas ai daquele porque um escândalo vier. Ai daquele que promove a miséria. Ai daquele que podia diminuir a miséria e não a diminuir. Ai daquele para quem a miséria do outro é conveniente. Ai daquele que promete exterminar a miséria e nunca faz. É um planeta de provas, sim. Eu me recordo há muitos anos de uma senhora entrevistada e a repórter, impressionada com a miséria em que ela vivia, disse, mas a senhora teve 16 filhos? E ela, com aquela voz conformada, disse, foi Deus que mandou. Não foi Deus que mandou, não. Sabe? E nós precisamos, depois que essa pandemia acabar, mudar o mundo para melhor. Nós precisamos dividir privilégios, porque todos nós, de alguma forma, temos um privilégio que nós guardamos, escondido, porque só nós podemos ter, o outro não. E adiantou alguma coisa? Podemos ter o dinheiro na poupança guardado o que quisermos, não podemos comprar uma vacina. Isso nos igualou a todos. O seu plano de saúde não serve de nada. Se você tiver Covid, diabetes, hipertensão, chegar na porta de um hospital a essa hora e precisar de um respirador. Sabe? Meu Deus, não é possível que depois que isso acabar, nós não saiamos melhores. Sabe? Sem religião, com religião, com filosofia, sem filosofia, com partido político, sem partido político. Somos humanos. Meu Deus, nós precisamos, sabe? Se Deus quiser, eu entendo perfeitamente seu e-mail. Por que a miséria só aumenta, meu Deus do céu? Por causa da indiferença. Porque é conveniente para determinado grupo que a miséria não acabe. E enquanto nós pensarmos isso, seremos todos escravos. Escravos de nós mesmos, escravos da nossa conveniência. Não vai adiantar desencarnar e depois de sair do corpo, chegar lá chorando. Ai, eu tentei tanto. Ai, eu fiz tudo que eu pude. Não fez, não. Vai ter uma lista na mão dos nossos mentores das vezes que fomos convocados ao bem, mas a nossa conveniência, o nosso privilégio nos impediu. Sabe? Então, por Deus, sejamos mais do que espíritas. Sejamos cristãos de verdade. Eu fico, sabe, nessa hora de pandemia, de vez em quando eu vejo televisão, eu penso, meu Deus, o que Jesus faria? O que Jesus faria nessa hora? Mas nós já teríamos dado um jeito de acabar com ele de novo. Sabe? Pode ter certeza numa cerca elétrica, em alguma coisa. Porque seria altamente inconveniente para nós a verdade eterna, imutável, que ele nos trouxe.
O que você faz ao outro, você faz a você mesmo. Então, por Deus, sabe? Lutemos, lutemos que a nossa vontade seja uma mescla do que Deus quer. Seja quem nós achemos que é Deus e o que nós queremos. Como disse o Leandro no início, essa mescla, essa mistura é que nos tornará deuses, como disse Jesus. Sabe? E eu tenho certeza que, se não for depois dessa pandemia, nós podemos pegar nossa malinha, sabe? E ir embora. A minha geração eu sei que vai. Porque a minha geração ainda tem força para discutir. Mas para ver transformado, não. Porque talvez 50 anos, na melhor hipótese, não sejam suficientes. Num país como o nosso, então, nem se fala. Mas vai dar para discutir. Vai dar para dizer para quem vem depois de nós, pelo amor de Deus, pega essa tocha. Sabe? Pega essa fé. Não importa no que você acredite. Pega essa certeza que vai em frente. Que leva a gente para frente. E tenho certeza que todos nós vamos acabar conseguindo. Num momento ou no outro. Olha a carinha da Valesca que nos traz o Braulio maravilhoso. É. Trazendo a mensagem dele nessa poesia que nos faz lembrar tudo. Nos faz lembrar exatamente que está tudo na nossa mão. Toda pessoa, todo ser que nos diz está tudo na sua mão, é um amigo nosso. E nós temos que aproveitar a mensagem. E a gente está com 4 minutos ainda, mas chegou um e-mail interessante, porque mas a gente tem notado, não é só no programa nosso, né? Tudo que a gente lê por aí, as pessoas estão melhorando, estão tentando se modificar, muita gente, mas elas não estão sabendo o que fazer com as que não estão conseguindo. Então, nós temos uma pessoa que escreveu um e-mail assim: o meu questionamento maior, Maís, é como lidar com o depressivo que não quer ajuda, que diz assim: reze aí por mim, vem aqui me ajudar, mas tem saúde. Minha mãe tem adoecido toda a nossa família por causa da sua falta de aceitação por ter sido adotada, por ter largado o emprego para criar 3 filhos, sendo que a escolha foi dela. Não sei mais como lidar com ela. Estamos todos sofrendo, sobretudo agora, na pandemia. Observo também à minha volta que todos os nossos amigos têm uma coisa ou outra. Ou são muito bem-sucedidos financeiramente, ou só são amorosamente. Será que tudo isso é uma sina? Só temos uma coisa ou outra? Me explique isso, pelo amor de Deus. Ah, meu Deus. Acho que eu vou escrever um livro, Leandro. A gente escreve um livro junto com a Valesca, vai virar um best-seller. Se a gente soubesse a solução real. Porque, no fundo, é a escolha de cada um. Você fala da sua mãe. Ela se lamenta até hoje por ter sido adotada? Sabe? Meu Deus do céu, há quanto tempo isso foi? E, de certa forma, ela criou uma situação conveniente e todo mundo embarcou junto. Todo mundo comprou a história dela. Ah, meu Deus, ela é adotada. Ah, meu Deus, não pode falar com ela certa coisa, não pode agir com ela de certa maneira. Então, criou-se todo um conluio familiar para que ela faça a chantagem que ela quiser. Ela é a coitada, ela é a depressiva, é a vítima, embora seja mãe. E, às vezes, quando a pessoa traz um nome assim sagrado de mãe, de companheiro, de pai, a gente tem o pudor de pensar, eu não posso admitir que ela está errada. Eu não posso admitir que essa história ela trouxe para cima da gente por uma conveniência dela. Sabe? Tudo que deu errado, então, desde que ela foi adotada, e será que essa adoção foi tão horrível assim, agora move a família? E é óbvio que você vai encontrar sempre pessoas que vão ser bem-sucedidas numa coisa e não vão ser em outra, porque colocaram suas forças todas numa determinada coisa, numa determinada busca, e deixaram outra no vai da valsa. E aquilo que nós não tomamos na nossa mão é o destino, entre aspas, que acaba determinando. Então, felizes de nós, se nós conseguirmos ver que, mesmo as pessoas tão chegadas que amamos,
precisam de corrigenda. E às vezes a corrigenda não é, a essa altura, para sua mãe não será. Sentar e falar, mamãe, parará, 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 parará. A pessoa não vai admitir nunca. Quanto mais tempo tiver, mais ela vai se apegar a uma coisa que deu certo, que é o tipo de relação que ela tem com a família toda. Mas se cada um começar a agir de uma forma diferente, não estou dizendo descaridosa, não. Diferente. Não embarcar na conversa triste, sabe? Não embarcar na chantagem subreptícia. Ela não vai ter outra saída. Ela vai ter que começar a mudar. Ela, poxa, não está dando mais resultado. Meu jeito de lidar. Então, ou eu vou ficar quieta, e eu não consigo, ninguém consegue, ou eu vou ter que agir de uma outra maneira. Porque, no fundo, toda pessoa que cria em torno de si uma relação problemática, encontra em cada um um sim, um adendo. Dificilmente nós podemos dizer, ah, fulano era desse jeito, mas eu não tive nada a ver com isso. Não, se você convivia diuturnamente com fulano, alguma coisa você teve a ver. Porque, sabe, consciente ou inconscientemente, a gente alimenta aquilo até para não se dar o trabalho de ajudar a resolver. Por isso que tanto casamento falido dura 50 anos. A pessoa comemora até os aniversários de casamento e aquilo não existe mais há muito tempo. Mas criou-se uma conveniência. De ambos os lados. Porque quando um dos lados não quer mais a conveniência, o casamento acaba. Só para citar um exemplo. Sabe? Nossa, fulano... Antigamente, né? Fulano ficou casado 60 anos. 75 anos casado. Gente, hoje, quando a gente escuta isso, você fica imaginando como é que um não matou o outro. Porque a vida mudou muito. Sabe? As exigências passaram a ser outras. As pessoas viviam 70 anos juntas porque a mulher, por exemplo, jamais questionava nada. Ela jamais questionava, às vezes, a maneira bruta com que era, ou indiferente com que ela era tratada. Aquilo era o natural. Era o natural. Mas, em compensação, o homem publicamente dizia uma frase famosa da minha infância. Na mulher, não se bate nem com uma flor. Hoje, os homens não batem só nas mulheres. Eles tiram a vida delas. Sabe? Então, quando você olha, você vê que a vida do meu nascimento em 57 para cá piorou a beça. Porque as pessoas tornaram-se brutas, homens e mulheres. E não tem vergonha disso. Antigamente havia o pudor de você esconder o quanto você não era bom, o quanto você não era educado. Eu lembro, eu pequena e minha irmã pequena, subindo no bonde com a minha avó e os homens levantando-se para nos ceder o lugar. Gente, eu sou dessa época, eu sou velha demais. Então, é aquela história. A vida mudou muito e não mudou para melhor. Isso é uma realidade. Não adianta. Ninguém me convence. Não, a vida se espiritualizou. Não. Não. Nós estamos em busca. Nunca se teve tanta informação e nunca se foi tão infeliz. Então, nós estamos ainda com as informações erradas. Sabe? Nós estamos ainda lutando com nós mesmos. Porque essa, resumindo, é a luta. É a luta. Por isso que sempre haverá necessidade de conversar a nossa realidade, sabe? De discutir dentro ou fora de qualquer religião, não é, Leandro? Para qualquer idade, porque tem menino de 15 anos aí que está perdido, sabe? E não são poucos. E não tem coragem. Porque tem que ter sempre a turma, tem que estar sempre ótimo, mas o índice de suicídios nessa faixa etária é assustador no mundo inteiro. E é coisa que não se discute também, porque existe um preconceito enorme em relação ao suicídio. Disso não se fala. Ué, por que isso está acontecendo? Então, é importante demais que nós, sabe, peguemos as nossas armas, que são a fé em nós mesmos, a crença de que
tudo pode melhorar, de que o mundo não pode mais ser assim. A gente vai esperar outra pandemia? Eu já escutei um monte de espírita me dizer: ah, Maíse, se essa pandemia não der jeito no mundo, outra virá. Se essa pandemia não der jeito, vai ter terremoto não sei aonde, metade da América do Norte vai naufragar no mar. O quê? Quem criou tudo isso? Jesus é o governador da Terra. Vai deixar a gente se acabar? De jeito nenhum. Mas nós temos que mudar. Chegou a hora de mudar. E vai ter quem mude e vai ter quem não mude. E aí vem a velha história da doutrina espírita. Quem não mudar vai ser convidado a não voltar mais para a Terra. Vai viver em outro lugar, porque a Terra, afinal de contas, também precisa avançar. E nós vamos avançar como, Valesca, no próximo programa? Vamos avançar com consciência. Foi o tema escolhido pela nossa Maíse para o próximo programa e tem tudo a ver com o que a gente falou hoje aqui. Então, vamos refletir sobre o programa de hoje, vamos compartilhar com quem está precisando. E vamos agradecer a Deus por mais um dia, mais uma semana, mais um ano aqui na Terra. E até a próxima semana com consciência. Eu, Maíse Leandro, direto aqui com o pessoal da equipe da Comunhão Espírita de Brasília, do Joe e do Daniel, que são nossos técnicos tops também. Até lá!